Você já se perguntou por que algumas pessoas azaradas atraem mais mosquitos do que outras? Cientistas americanos investigaram a questão e constataram que os mosquitos preferem pessoas com altos índices de ácido carboxílico na pele. Primeiro, eles pediram para 8 pessoas usarem um pedaço de nylon no antebraço durante 6 horas em diferentes dias ao longo de meses. Depois, colocavam repetidamente 2 dessas amostras em um olfatômetro de 2 escolhas, que é uma câmara dividida em 2 tubos com caixas nas pontas. Mosquitos Aedes aegypti eram liberados na câmara e a equipe observava para qual caixa mais mosquitos voavam. Eles, então, analisaram quimicamente as amostras e notaram a abundância de ácido carboxílico entre os preferidos pelos mosquitos. O estudo prosseguiu por anos, com dezenas de participantes, e teve resultados semelhantes. Os cientistas criaram versões modificadas geneticamente dos mosquitos, sem os receptores usados para detectar odores humanos. No entanto, nenhuma mutação foi capaz de impedir que os mosquitos identificassem seus alvos preferidos, o que demonstra que eles têm outros mecanismos para nos encontrar. Embora a pesquisa tenha conseguido estabelecer a relação entre os ácidos carboxílicos e a atração dos mosquitos pelos humanos, entender esses outros mecanismos será importante para a criação de repelentes mais eficazes, que deixem esses insetos longe de nós.